Salve pessoal, Arthur Lima na área. E bom galera, dessa vez eu estou trazendo pra vocês um jogo diferente. Esse jogo aqui é um jogo de sobrevivência, um jogo de sobrevivência na ilha, né? Eu não sei nada do jogo, eu abri ele aqui agora, instalei aqui porque parece legal. Então bora lá, vamos clicar aqui em game. Yes. Galera, vou pausar aqui, daqui a pouco eu volto. Beleza, galera, eu voltei aqui. Eu tava escutando uns arranhados na minha porta, que era do meu cachorro. Então aqui, ó. O que é isso aqui? Ice Crash. Não faço a mínima ideia do que é isso. Ok. Eita. Ok. Isso aqui é o nosso inventário? Nossa mochila? Ok. Nós temos uma faquinha já. Ok. Madeira. Olha esse caranguejo, deixa eu tentar matar ele. Matei. Será que dá pra pegar ele? Deixa eu ver. Não, parece que não. Ok. Nossa, tô falando muito ok. E essa pedra aqui? Dá pra pegar ela? Ó, dá. Pedra, pedra, pedra. Pedra, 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 muita pedra. Nossa. Ali, galera, parece que é a nossa vida, a nossa sede. Nossa, a pedra quebrou. A nossa sede, a comida e a energia, é isso? Madeira. Eita, o que não pegou? Eita. Aí. Ó, tem uma fruta ali. Duas. Será que se eu quebrar essa madeira eu consigo pegar essa? Deixa eu ver. Não, vou precisar de um arco. Aqui é a nossa mochila. Temos 3 pedras e 11 madeiras. Não, 15 pedras e 11 madeiras. Uma garrafa de água. Um café. Sei lá o que é isso. Também sei o que é isso. Ó, isso aqui é nosso diário. Que pena que não dá pra escrever. Eita. Baú. Ok. O que é isso? Isso aqui é onde que a gente pode construir as coisas. Aqui os craft, armas, balas, munição, quer dizer. Nossa. Legalzinho. Deixa eu ver o que dá pra nós construir. Deixa eu ver aqui. Ó, dá pra construir uma fogueira. Construir ela então. 15 segundos. Os bichos aqui. Mas eu não consigo ir. Ok. Pera aí. Deixa ele chegar mais perto. Errei. Oh, merda. Nossa, tá muito devagar. Mano. Velho. Aqui a gente vira muito devagar. Esse alce. Galera, eu vou dar um corte pra ver se eu consigo matar esse alce. Beleza, galera, voltei aqui. Não consegui pegar esse alce, mas eu consegui achei uma novidade. Tá vendo ali o nosso... lá no meio da tela, que tem um pé que tá ficando vermelho? Então, essa é a nossa energia. Se a gente andar muito, a gente vai gastando. Vamos ver se eu morro aqui. Não morro. Ó, um urso. Eu não vou matar esse urso, não. Depois ele me mata. Vou pegar aqui mais madeira. Madeira é muito bom. Deixa eu ver se eu consigo craftar alguma coisa. Fornalha, bandagem. Eita. Deixa eu colocar aqui. Aí. Não. Nada a gente consegue. O que é isso aqui? Isso aqui é um computador? Não, né não. Vamos ver de casa. O que a gente pode construir de casa?
Parece que nada. Iluminação. Iluminação. Eu quero construir essa cama. O que é isso? Nossa senhora. Deixa eu colocar mais pra cá. Isso. Um javali. Morre. Fudeu. Vou morrer. Eu que vou morrer. Fudeu. Ele tá atrás de mim ainda. Nossa, eu tô morrendo. Ah! Galera, vou pausar, daqui a pouco eu volto. Não, vou pausar. Ah! Por que foi bater nesse javali? Por que eu cheguei perto desse javali? Ai, Jesus, eu não quero morrer, eu não quero morrer, eu não quero morrer. Por favor, não esteja atrás de mim. Tá atrás de mim, mano. Ah, não, velho. Para de me seguir, cara. Ah, nosso pezinho chegou no vermelho. O que vai acontecer? Ah, como é? Galera, vou dar um corte pra ver se eu consigo escapar desse javali e examinar esse corpo. E já volto. Beleza, galera, voltei aqui. Eu não consegui escapar daquele javali, né? Ele me matou. E eu continuei aqui, né? E achei essas madeiras. Vou pegar essa. E ela dá mais que as normal. As normal só dá uma. Ok, acho que já tá bom. Que é isso? Que é isso? Madeira? Isso aqui nem é madeira, não é? Bom, tanto faz. Vamos ver se eu consigo. Pronto. Consegui fazer nossa fogueira. Primeira fogueira. Ai, minha garganta, galera. Me desculpem aí. Tô meio gripado. Eu quero ir naquele... Aqui, ó. Queria nesse corpo. Nossa. A cara do cara tá toda fodida. Deixa eu ver se consigo fazer alguma coisa com ele. Pera aí. É isso. Não. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o like aí. Se inscreva no meu canal se você não for inscrito. Valeu, falou e fui!